E aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui mais uma vez é o João Paulo. Dessa vez vou mostrar para vocês a localização do NPC 3 do evento Último Suspiro. Você vai pegar aqui o pergaminho de caça de arma, né, aqui na parte. E você vai clicar com o botão direito e clicar em cemitério. Depois de ser teleportado, você vem aqui por esse caminho aqui, ó. E aqui nessa localização tá o NPC 3, ele vai pedir 7 Nierds, né? Em troca você vai receber ou uma poção divina 30 dias, ou 120 poeiras de Lac, ou 3 entradas do Portão Infernal, né? Ou 5 entradas do Pesadelo, tá? Ou uma refinação abençoada mais 0, ou 5 trombetas mágicas. Era só isso mesmo, pessoal. Se você gostou do vídeo, clique em gostei. Se você não é inscrito, se inscreva no canal. E muito obrigado. Valeu!